Olá, olá, gente. Bom dia, boa tarde. Obrigado, meu Deus, por mais uma oportunidade de gravar um vídeo para vocês. Deus continue abençoando e as glórias dele resplandecendo sobre sua vida e lhe fazendo mais que vencedor e mais que vencedora. E aí, vamos para mais uma história? Querem ouvir uma pequena história? Me siga. Primeiro vou dizer, o meu bairro aqui é muito, muito zoadento. Tem alguém cortando o piso, aguente aí, porque aqui é assim. Se algum vizinho fica muito quieto, o outro bate na porta para saber se está bem. Então aqui é o lugar da zoada, em Salvador, Bahia, é assim que funciona. Então, gente, hoje eu estava me lembrando da minha infância, da minha adolescência, né? Eu morava, passava uma temporada na casa de um tio, outra temporada na casa de outro tio, e nenhum desses tios foi me deparar na casa de uma tia minha, que já faleceu, já partiu para a glória, que era a tia Ritinha, né? E ela tinha um sítio, ela mais o marido dela tinha um sítio de muito caju, de muita banana, muita manga, muita coisa. E aí era normal naquela época das crianças ajudar, né? E aí, duas, três vezes na semana, eu enchia um cesto de manga. Um dia eu ia vender manga, outro dia eu ia vender caju, outro dia eu ia vender umbu. Aí eu ia com esse cesto na cabeça, sabe que a cesta é isso aqui, ó. Só que grande, né? José Luiz, do canal de Tudo Um Pouco, lá em Alagoas Viçosa. Mando um abraço para você, José Luiz. Aqui, ó, o cesto. José Luiz sabe o que é cesto, né? Só que o dele é de cipó. Esse aqui é um cestinho de palha de pindoba. Então, e o meu tá cheio, ó, de licuri, coquinho do sertão, e de castanha de caju, ó. Castanha de caju, tá vendo? Aqui é só queimar ela, minha gente. Bota no fogo, aí ela fica preta que nem uma brasa de carvão. E aí a gente é só bater e sair o fruto seco dentro. Então era assim que eu andava, olha. Com cesto na cabeça, olha a manga, no outro dia, olha o caju, vamos que vamos, venha. E eu vinha de lá da roça, com a cesta ela balançando, ela solta na cabeça, entende? O moço, eu tô com isso aqui, o senhor vai dizer que é por causa disso, né? Não. Eu andava com ele, fazia mesmo uma arrudia para poder ser um conforto na cabeça. E aí, minhas amigas e meus amigos, acontece que eu era uma menina muito trabalhadeira e muito séria. Hoje eu sou assim sorridente, mas na minha infância eu não era sorridente, porque eu tinha meus traumas e depois eu fui conhecendo a meu Jesus e ele foi me fortalecendo, me ensinando, me dizendo, meu Jesus, meu Deus Pai Todo-Poderoso, aquele que Deus mandou lá da sua glória para ser o nosso Salvador, né, que é o nosso Senhor Jesus Cristo para mim. Ele é o Salvador da minha vida, Jesus Cristo. Então eu passava pelo aqueles caminhos todo ali, cansadinha, às vezes com sede, e vinha para vender essas mangas na rua, né? Mas tinha um local que eu passava que tinha umas casas de umas pessoas lá que se julgava, quer dizer, as crianças, né? Os donos não, minha gente, as crianças. Então umas meninas me tocaiavam, parece que elas já sabiam a hora que eu ia passar, que elas faziam assim mesmo, mas... Aí eu olhava, às vezes até pensando que queria comprar uma manguinha ou um caju. Quando eu olhava para as endividinhas, elas faziam assim mesmo, me dava língua, era só. E outras faziam. Gente, a careta é para esticar o pescoço, viu, gente? É muito bom dar careta, viu? Fazer careta estica o pescoço, é bom, viu? E aí eu ficava muito envergonhada, porque essas meninas me chamavam para me dar careta e me dar língua. Muitas vezes eu ia as lágrimas descendo, chorando, com tanta raiva, porque eu ia passando e essas meninas me chamavam para mim fazer isso. Aí um dia eu vinha de lá com cesto na cabeça e a sandalinha que tinha quebrado, puxando um pé calçado e outro a sandalinha no, na mão. Aí eu já vinha lá com meus problemas, né? Que a sandália tinha quebrado e eu ia procurar um prego quando chegasse na rua para botar na sandália.
E as meninas pegaram e me tocaiaram logo duas de vez. Estavam as duas na janela. Menina! Ah, menina velha! Amarela! E não sei o que, me chamavam de amarela. Olha pra aí, eu tão branquinha, tão bonitinha. Olha pra isso, ó. É amarela, né? Amarela é uma cor muito bonita, gente, que é a cor dos japoneses, né? Oxe, vai ver que eu era japonesa e não sabia. Naquela época, se fosse hoje, eu ia dizer, oh, obrigado, né? Mas naquela época, chamar de amarela para mim era uma ofensa. E ela dizia, era para me zoar mesmo. Menina, eu peguei, botei o cesto no chão, peguei uma pedra mesmo e saí correndo atrás das meninas. As meninas entraram, embocaram de cozinha dentro, eu emboquei de casa dentro. A mãe da menina apareceu. Ô, menina, sua peste, você quer matar minhas filhas, menina miserável? De onde saiu o diacho dessa menina? Aí eu peguei com a pedra na mão, que as meninas já estavam por debaixo das camas. Aí eu disse: olha, se sua menina me tocaiar outra vez para ficar dizendo coisa comigo, me dando língua e me dar careta, eu vou jogar outra pedra na testa delas. Não deixe, não, viu? Aí foi aí que a mãe das meninas ficaram sabendo o que as meninas faziam comigo, e ela lá na cozinha fazendo a comida, não via as filhinhas dela na sala. Na janela da rua, tocando quem passasse para brincar com a cara das meninas, né? Aí nunca mais fiquei conhecida como as meninas da pedra. Quando eu ia passando, olhava para ver se via uma, não via uma. As meninas, quando me via, saía correndo. Eu não sei o que. Desse dia para cá, ninguém dizia mais nada, que eu botava o cesto no chão, pegava a pedra e saía correndo atrás das meninas. Eu era da pedra, mas graças a Deus nunca joguei a pedra em ninguém, mas porque elas corriam, porque se elas ficassem, se eu pegasse, o bicho pegava, né, gente? Gente, vou mandar aqui uns beijinhos para umas pessoas aqui, sorteei umas aqui, mas eu vou mandar beijo para todo mundo. Uma palavra maravilhosa que é que quando eu era pequena, eu tomava a bênção aos mais velhos e os mais velhos diziam assim: Deus lhe abençoe. Olha que palavra linda, gente. Quando a gente diz Deus lhe abençoe, a gente também está sendo abençoada. E eu digo a vocês todos que Deus abençoe, que tenha um ano de muita paz, de muita alegria, de muita resplandeza de Deus na sua vida. E aqui vai um beijinho aqui para a Olga da Amazônia. Olga, beijo para você, Olga, para Marinalva Teixeira. Um beijo para Pretinha Silva, Natália Demarque, Vanderlei Rocha, Fabi Bueno Soares Oliveira, Elizabeth Canal Nordeste e seus encantos. Essa Elizabeth, gente, é uma menina maravilhosa. Vão lá conhecer o canal dela, mas o canal dela é muito chique, é muito lindo. Elizabeth e seus encantos. E um beijo para Ruth Alves, da TAP, Tapuari. Edilene do Construindo Nosso Sonho, lá do canal Construindo Nosso Sonho. Um beijo para você, Edilene. E deixa eu ver quem é mais. Um beijo para Ruth Lopes, do canal A Vida de Ruth Lopes. Gente, desculpa, eu gaguejo mesmo, isso é normal, né? Então, eu apontei aqui esses beijos para você, Ruth Lopes, para você, Lia da TAP, para tanta gente que eu queria mandar assim um monte de beijo. E aí, aproveito e mando para todo mundo. José Luiz, que eu já mandei. Deixa eu ver quem é mais. Meu Deus do céu, são milhões de gente que já tem. Olha, parece até que tem milhão mesmo, hein? Pronto, a palavra está profetizada. Milhões e milhões de gente no meu canal, de amigos. Sou igual a Roberto Carlos, quero ter 1 milhão de amigos ou muito mais, tá certo, gente? Que essa nossa amizade seja duradoura, que possamos nos alegrar com os outros nesse ano que vai chegando aí, que podemos ser fiel uns com os outros. Tenha paciência, que eu gosto de ir no canal de todo mundo. Agora, quando eu for no seu canal, não venha no mesmo dia no meu, venha no outro dia, porque senão gera troca de inscrito. E o YouTube, ó, limpa, passa a régua, passa a borracha. Então, eu vou no seu canal, você vem no meu no outro dia ou 2 dias depois, não tenha pressa. E devagarzinho, de grão em grão, a galinha que sou eu enche o papo.
Gente, é assim, já contei a minha história da minha infância, das mangas que vinha caindo, eu chegava com minha blusinha assim, cheia de pingo de manga, quando as mangas estavam maduras, era caju, mas gente, era uma vida muito dificultada, de muito trabalho, de muita luta, mas é com o trabalho, é com a luta que a gente vence. Sem luta não há vitórias. E sem fé é impossível agradar a Deus. Eu sempre tive fé em Deus que um dia tudo aquilo ia se transformar em muitas vitórias para mim. Eu ia ter história para contar. E as minhas histórias são todas boas, de superação. Graças a Deus. E que você também lute por uma vida melhor. Lute pela sua família. Não desista da sua família. Siga em frente. É errado que esteja o seu filho ou sua filha, ou sua irmã, mas é sua família, é seu sangue, é sua descendência. Você dê amor, dê carinho, porque mesmo que ele hoje não aceite os seus conselhos, mas amanhã ele vai se lembrar e vai lhe agradecer. Ensina o caminho que seu filho deve andar e ainda quando ele for grande, ele não se esquecerá, tá bom, gente? Tá certo? Lute pelo que é seu, em nome de Jesus Cristo. Que Deus abençoe a todos vocês, meu povo. Fiquem em paz e até o próximo vídeo com as graças de Deus. Olha, beijos e muitos beijos para vocês. Ai, minha batinha, gostaram?